pare o que está fazendo, porque é dia de corrida em Silverstone. Christian, qual é a sua opinião? Bom, pilotar em uma pista molhada. E imagine o seguinte, ainda dá para ser rápido, mas a sua velocidade... Ok, desculpa, já vamos começar. Você acabou exagerando. Vamos à segunda volta. Você está acompanhando o ritmo. Vamos à volta final, vamos tentar ganhar distância.